galera, aí a águazinha tá boa, marézinha quebrando, mas o tempo, ó, como é que faz pesca sub assim, cara? Principalmente lá onde a gente pesca, que a água é um pouco mais escura. Se não tiver um sol. Aqui por aqui o peixe é mais arisco, sabe? Aí tem que fazer uma boa de uma espera. Olha aí, meu irmão, o tamanho do siri que tá aqui no meu pé, velho. Aí, velho. O bicho é grande, né, cara? Aí ele. Aí, se armou, velho. Não sei se é pra ver direitinho. Se enterrar, se lascou. Se enterrar, se lascou. Se enterrar, se lascou. Aí, ó, se enterrando, ó. Ah, não sei se dá pra ver. Peguei. Olha, cerizão azul, olha. Cuida. Vim dar uma olhada aqui no catamarã. Aí como é que tá a água? Limpa. Mas o tempo nublado pra pesca sub. Tá bom de anzol. O tempo nublado pra pesca sub tá horrível. Ah, o bicho. Enterrou de novo, mano. Homem, assim embora. Eu quero liberar. Agora foi. Valeu, galera. Vou dar uma subida agora.